concentração, último treino, bora. Então, galera, hoje 9 horas, né? Véspera do grande jogo da despedida, do jogo do acesso. São 9:10, estamos indo pro treino aqui, o último treino da minha carreira profissional, carreira vitoriosa e muito importante, né, deixar um legado. Ó, vai passando gente aí, gente, amigo, e aquele que passou é Figueirense, tá? Mas é meu irmãozão, Fábio, que viu comigo no 6. Então esse trajeto aqui que a gente tá fazendo é o que eu faço diariamente, né, há muito tempo, depois que eu mudei para o Estreito, eu faço esse trajeto diariamente e toda a vida é feliz de poder ir aonde eu sempre sonhei, né, que era o clube do meu coração e fazer sempre o melhor. É um momento exclusivo da nossa vida, da nossa carreira, de poder botar uma equipe na Série A novamente, de poder entrar para a história do clube, porque daqui a 20 anos quem for visitar aqui vai dizer, não, eu subi esse time. Em 2018 eu subi, eu fiz parte daquele time, aquele time vencedor. Tranquilo, cara, porque, tipo assim, foi uma situação planejada. Ficaria muito triste, né, se fosse antecipada essa situação por lesões, né? Foi aonde eu pensei em 2016, que eu entrei na sala de cirurgia, não sabendo se retornaria a jogar futebol, né? Porque era uma cirurgia delicadíssima, já era a terceira de ligamento cruzado e, imagina, a primeira já arriscada, refazer o ligamento e a operação, isso aí tinha um risco muito grande, mas deu tudo certo. Agora não, fazer o quê? Por mais que a gente, né, batalhou bastante, saberia que um dia ia chegar esse momento, mas está chegando no melhor momento da minha vida, um momento importante, aonde ainda, né, vai ter uma ressacada lotada. Né? E hoje é muito mais tranquilo, porque eu já vou de carro. Foi, era no início, eu tinha que pegar 2 ônibus e sair de Biguaçu, né? E eu peguei bem a época que estava reformando a BR-101. Então, quer dizer, imagina, se hoje a gente já pega trânsito, imagina aquela época de ônibus. Ficava 3 horas na fila, principalmente para voltar da ressacada. Todo mundo tem condições de entrar novamente para a história. E a gente sabe o quanto esse jogo vale pra gente, pra nós aqui, ó. Pra nós, nossos filhos, pra nossas famílias, que estão esperando a gente, aquilo ali que a gente luta todo dia pra dar o melhor pra eles. A semana toda eu tô bem preocupada justamente com isso, pensando, né? Porque foram muitos anos, né? Mas o coração bate bem mais forte. Domingo, quando eu fui buscar ele, já fiquei naquele estacionamento da ressacada, olhando aquela bandeira, olhando tudo. Vendo tudo que ele já passou, né? A gente vive a vida deles, né? Mas tem que ser, né? Vai fazer o quê? Ele ainda tem muita saúde, graças a Deus, e muito tempo ainda pra exercer várias funções como ele quer, no clube que ele ama. Que desde pequeno ele pensou fazer a mesma coisa. Eu não digo que o clube me trouxe ela, porque ela eu reconquistei no colégio. Então, antes do Avaí, ela chegou. Mas, com certeza, isso mostra o tanto que a gente, né, ama esse clube, tanto que a gente é apaixonado por esse clube, porque, queira ou não queira, a gente viveu ali dentro e o crescimento da minha família foi ali dentro. Então, fico bastante contente de poder tá realizando tudo aquilo que eu imaginava num time que eu sempre torci, que eu sonhei um dia em jogar. Então, a minha família sempre viveu, né, intensamente o Avaí. E vive até hoje, depois que eu parar, vai viver intensamente também. Mas é claro, quando a gente tá jogando e tá fazendo parte, porque a partir do momento que a gente para, por mais que a gente se continuar lá dentro trabalhando, as coisas vão ser diferentes, porque a gente não vai estar mais dentro do campo. E não depende das minhas pernas mais, né? Depende de outros. E
Então é tentar mostrar a importância que tem do jogador, pro próprio jogador, porque às vezes ele não sabe a importância que ele tem para uma nação, para um clube, para o crescimento de um clube, né? E isso aí eu tentei passar durante a minha vida toda. E abrange o quê? Juventude, experiência, mas ao mesmo tempo todo mundo querendo vencer. A gente quer vencer, mas a gente querer vencer, a gente tem que fazer tudo aquilo que a gente veio fazendo durante o ano. Sei que foi um ano complicado pra cacete, principalmente pra mim, que eu não pude ajudar do jeito que eu queria. Mas velho, vocês me fizeram ter paixão cada dia mais de me treinar, cada dia mais poder ajudar vocês, independente dentro ou fora de campo. Quantas vezes eu mandava a porra do áudio, ou até o Betão me dizia, porra, vai ter áudio hoje, eu mamado. Porque, porra, vocês me emocionavam, caralho. Vocês jogavam pra caralho. Nós saímos daqui desconfiados, nós ia lá em pau. E vou, se continuar lá dentro trabalhando, tentar passar, né, para os jogadores que virão. Por isso que eu sempre falo, acho que igual o Marquinhos vai ser difícil ter um no Avaí. Porque eu consegui isso como capitão durante todos meus anos no Avaí, de mostrar a grandiosidade do Avaí e de mostrar para eles que eles têm que ter respeito com a camisa do Avaí, tem que respeitar a instituição, né, a entidade, os funcionários, todo mundo, e saber que eles estão defendendo uma nação, um grande clube. E se sair daqui torcedor, tudo bem, mas se só eles jogarem, respeitarem, conquistar os objetivos pro clube, pra mim já tá valendo, até porque, como eu falei, é bom ter novos torcedores, mas também se eles não virarem torcedor, a nossa torcida é muito grande e é apaixonada, então jogadores que não virar torcedor não vai fazer falta, mas se conseguirem também virar, melhor ainda. Onde? Isso aqui. Isso aí foi combinado pra passar no vídeo, né? Não aparece bastante. O Nunes viu ali. Combinado. Aparece bastante. Como é que chatão? Bora pra última. A gente já tinha uma amizade longa, né, cara? Já conheci o Marquinhos desde meus, sei lá, meus 5, 6, 7 anos de idade, já acompanhava ele jogando futebol de salão. E pra mim é um privilégio, né, cara? A gente foi acompanhando de quarto aí o ano todo. É um amigo, já era um amigo, né? A nossa amizade fortaleceu mais ainda. É um cara com uma história linda dentro do Avaí, né? Dentro do futebol brasileiro. Desejo pra ele aí tudo de melhor e, se Deus quiser, amanhã vamos fechar com chave de ouro com acesso. Time que tá ganhando não se mexe. Aderimos à nova moda, bigodinho. Vai deixar o bigodinho? Não tem, meu bigode não tem. Meu filho deixou o bigode. Igual do André, mas não tem, é morto igual o meu. Valeu, vamos descansar agora que amanhã nós temos uma guerra. Um abraço, tamo junto. Valeu, galera. Momento especial pra todo mundo. É a Barris. Pra aquele cara ali, velho. 37 anos na cara, vem todo dia, trabalha mais que todo mundo. Né? É um cara que, porra, se doa pela gente, dentro das limitações dele, é lógico. Mas eu queria pedir uma salva de palmas pro Marquinhos, pode ser curtinha.
eu cheguei aqui com 17 anos, já que tá sabendo, eu peguei um grupo campeão de 98. Os caras bons pra caralho. Aquilo ali começou a fazer a minha história dentro do Havaí. Porque os caras queriam vencer, como esse grupo aqui, ó. Não olhava obstáculos, não olhava nada. Nós íamos lá quietinho, como a gente sempre trabalhou. Como eu falei mais uma vez, sem vaidade, sem nada. E cara, foi meu último jogo. Obrigado por vocês. Agradecendo vocês, eu estou agradecendo todos os meus companheiros que passaram, não só pelo Havaí comigo, os treinadores, comissão técnica, enfim. Departamento médico pra mim foi meu pai, ali dentro, né? Então, cara, se não fosse vocês, eu não sei se eu estava aqui hoje dando esse discurso aqui. E tentei ajudar no máximo que eu pude na minha carreira toda. De repente, se eu vacilei com alguém, me peço perdão, desculpa. Mas eu sempre quis vencer. Quando eu saí da minha casa com a mochila nas costas, na serraria, todo mundo olhava pra mim e falava: vai vencer. Esse alemão franzinho vai vencer o quê? Eu vim vencer, sabe por quê? Porque eu me cerquei de pessoas boas. E aqui estão vocês. Gente, muito obrigado. Curta esse momento. Parabéns principalmente pra nós e nossos familiares que merecem muito. Valeu? Merecedor de tudo isso é o clube, o Havaí Futebol Clube. É, os jogadores fizeram parte dessa conquista. Eu apenas aqui estou representando uma nação e, consequentemente, um grupo de jogadores que valorizaram a conquista e valorizaram e honraram a camisa do Havaí. Então, isso aí é importante. Não é a vitória apenas do Marquinhos, é a vitória da nação havaiana.